Fala galera medonha, bem-vindo a The Forest. Sim pessoal, avancei um pouco no tempo e podem ver que eu tenho uma casa nova. Deixa eu mostrar minha casa nova aqui pra vocês. Ó, tem até algumas revistas aqui no chão, um porta-ossos. Vamos sair aqui, tem algumas construções novas aqui, um porta-casco de tartaruga para pegar um pouco de água de chuva, um porta-gravetos e aqui é uma jaula de... uma jaula de coelho, que eu nunca consegui um coelho, na verdade. Bom, pessoal, abandonei minha ilha, que é logo ali do lado, e comecei a fazer uma construção aqui na praia. Eu avancei um pouco no tempo para não ficar chato para vocês, mas eu não avancei nada no conteúdo do jogo, tá? Então não fiz nada de diferente, mas não mostrei isso para não ficar muito chato. E agora sim vou começar a voltar para o conteúdo do jogo. Qual que é a minha ideia no episódio de hoje? Né, me falaram ali que próximo daquele avião, onde eu consegui a flare gun, tinha uma caverna ali que eu poderia explorar um pouco, tem alguns tesouros. Então a minha ideia é voltar para lá e fazer uma exploração ali ao redor. O que eu posso dizer para vocês é que tá ficando cada vez pior esse jogo, né? Como avançaram alguns dias, agora sim, escureceu, tá cheio de amiguinho aqui querendo me enfrentar. Olha aqui minha armadilha para pegar não sei o que, porque eu não consigo pegar bicho nenhum aqui na praia. Mas assim, galera, tá cada vez pior assim, então a coisa tá tensa. Aqui o meu menu, vocês podem ver que eu já tenho arco, já tenho algumas coisas novas aqui, né? Que basicamente eu já mostrei nos vídeos anteriores. Então, bora lá, galera, sem mais delongas. Talvez faça alguns cortes aí, para não ficar muito chato, mas vamos indo. E de novo, pessoal, não tenho problema nenhum de me sugerirem, ah, Crash, vai em tal lugar, vai em tal região. Só não me deem spoilers, assim, eu sei que o jogo também... a história do jogo ainda não está bem desenvolvida. Até está bem desenvolvida, eles estão liberando bem aos poucos a história do jogo. Mas enfim... não consegui matar, que pena. Mas assim, só não me deem spoilers. Podem me dar sugestão e eu vou seguindo, sem dúvida. Tá lá, beleza. Bom, o que me falaram... tá, então beleza. O que me falaram é que eu deveria pegar o bico do avião e seguir reto. O bico do avião tá pra cá, então era pra cá que eu tinha que ir. Vamos pra cá, hein? Beleza, vamos ver quando é que vai dar. E galera, então assim, podem me dar sugestões, não tem problema nenhum, né? Então, sem problema nenhum. Então o que me falaram, de novo, pega a frente do avião e segue reto. Teria uma caverna com um tesouro. O que será esse tesouro? Vamos descobrir. Será que é algum tipo de arma? O que será que tem nessa caverna com tesouro, hein? Vamos ver... pra cá, tem alguma coisa pra cá? Aqui não tem nada, beleza. Aqui eu não achei nada. Opa! Manezão, vem pra cá. Que isso, rapaz? Tá caindo no chão aqui. Deu uma travada no jogo, sinistra, mas morreu. Nossa, o cara já tá duro aqui no chão, beleza. Tá, não vou... fica morto aí no chão, vai. Beleza, o cara tá morto no chão. Ok, cheio de coelho aqui. Ah, podia, né? Podia morrer. Aí, coelho, morreu. Boa, matei o coelho. Galera, isso é muito bom. Vocês não têm noção como é difícil matar um coelho. Aí, feito. Boa. Bom, mais. Vamos lá. Aí, boa. Caraca. Tá, mulher. Morre, morre. Boa. Pá, não vi que tinha um por trás aqui. Pô, sacanagem, hein? Ficou meio estranha essa frase, mas tudo bem. Pô, tem mais um? Não. Eu escuto vozes, o que é esquisito. Não, beleza. Os caras estão mortos aqui, então tá de boa. Aqui, ó, galera. Aqui eu acho que é o local que estavam me sugerindo. Bom, uma coisa que eu vou dar uma dica pra vocês é o seguinte, ó. Vocês vão pegar o isqueirinho. Vocês vão botar fogo aqui. Ah, cretina. Cadê tu? Bota fogo neles, ó. Eles vão tudo morrer. Mas, caraca! Caraca. É bom que vocês botem fogo no corpo deles. Ah, tá de sacanagem. Porque aí vira osso, galera. E osso é uma coisa muito útil depois pra gente fazer o nosso crafting. Então a gente vai fazer o seguinte. Vamos pegar aqui. A gente vai pegar... vamos botar fogo. Beleza? Vai queimar, meu amiguinho. É, tu vai queimar. Tu também vai queimar. Vamos queimar todo mundo. Tu também vai... não, não precisava queimar, né? Na verdade, tu não era nem inimigo. Beleza? Vai queimar também, amiguinha. Eu quero osso, muito osso. Aqui com osso dá pra fazer armadura. Vamos deixar eles queimarem aqui e aí a gente vai entrar na caverna. Eu até vou fazer uma marca nessa caverna aqui por via das dúvidas. Vamos pegar aqui. O que tá acontecendo ali? Não sei, deu um barulho esquisito. Mas beleza, o que que era aqui? Stick marker. Eu tenho item, tomara que eu tenha item pra marcar, beleza. Não, me falta... Tá de sacanagem, né? Tá, me falta stick. Pô, sacanagem, hein? Pô, me falta stick, não. Sério que eu não tenho stick? Pô, o item mais fácil do jogo. Beleza. Aí sim, hein? Vamos lá, os ossos aqui, ó, pessoal, que eu tava falando pra vocês. Peguem tudo. É muito útil. Olha, aqui ficou uma club no chão. Vamos lá, que seja um tesouro bom, hein? Vamos descer. Vamos lá. Viu, coisa não tem erro, galera. É só ali pegar na ponta do avião e seguir reto. Só tem que cuidar porque tá cheio de amiguinho. Cheio de amiguinho. O que que tem aqui embaixo? Deve ter a morte, né? Beleza. Olha, a caverna é funda, hein? Eu já tô com sede já. Beleza, a gente desce e já bebe uma água. Caraca, é fundo mesmo. Tá, amigo, tu vai chegar no chão. Tu vai chegar no chão, uma hora chega. Se tu não morrer de sede no meio do caminho. Vamos ver aqui, tá, a gente chegou no chão, beleza. Vamos beber um pouco de água? Bebe uma água aí, campeão. Pô, não tem água? Tem. Tem água, isso, toma uma água, champs. Isso, meu amigo. Isso, toma água envenenada, mas toma água e fica feliz, vai não... Nossa, chegou a ver tudo. Tudo mal. Vamos ver o que tem aqui. Uma cabeça. Tá, tudo bem, tudo bem. O que que temos aqui? Roupas. Roupas é bom. Cloth é bom. Tá, beleza. Vamos avançando aqui. Temos malas. Ok. Mais roupa. Que aconteceu alguma coisa que atualizou informações do jogo, pelo jeito. Opa, um monte de cloth. Vamos ver o que é mais. Tipo, o que é isso? Um boneco? Alguma coisa aqui. Desenhos, ó, parece. Será que são desenhos do time? Time, você passou por aqui, meu filho? Olha, será que eu tô encontrando vestígios do time? Caraca, eu escutei um barulho bizarro. Vamos subir essa... Acho que essa corda não foi a... É, eu vim por uma corda, eu tô subindo outra. Beleza, vamos lá. Opa. Beleza, tô subindo uma corda, ok. Vamos ver o que temos por aqui. Vamos... Opa, tem uma lanterninha aqui que eu podia bem pegar essa lanterninha, né? Seria bem legal. Vamos continuar. Ok, eu escuto barulhos. Esses barulhos são sinistros, esses barulhos, mas beleza. Eu tô sentindo que vai ter a morte por aqui, né? Vamos continuar avançando aqui. Eu não sei o que me falaram que é nessa caverna, mas... Enfim, né? Vamos avançando. Vamos avançando, que pelo jeito tem a morte. Tem luzes aqui na frente. Deve ter criaturas aqui. Vamos lá, a gente tá aqui se agachando, beleza. Ok, o que tem aqui? Ó, tem um monte de coisa aqui. Dinheiro. Olha aí, tô rico. Beleza, eu tô numa ilha deserta, que eu não sei nem que se é uma ilha. Tô rico, peguei flares, medicina, vou comer um rango podre. Beleza, o que é mais? Vitamina. I love tripa. Um monte de relógio, que eu não posso nem pegar. Beleza, mais relógio. Mais não sei o que. Peguei umas... Found passageiro... Olha, achei um passageiro, galera. Dá pra botar até um fogo... Opa, dá pra botar até fogo aqui. Mais não sei o que. O que é isso aqui? Peguei uma arma. Caraca, aí sim, hein? Peguei uma katana, na verdade, falei isso. Galera, pra quem tem 30 anos ou mais, peguei espada olímpica. Pra quem tem menos de 30 anos, eu acabei de passar vergonha que ninguém entendeu a referência do Jiraiya, mas tudo bem, deixa quieto. Eu até vou botar um fogo aqui em homenagem. Olha aí, galera. Vamos ver o poder dessa espada. Ela tem uma speed boa, um dano bom e um bloco ruim. A minha tem uma speed ruim, um dano... Vamos ver, o dano dela é um pouco pior do que essa minha, mas a speed dela é muito boa. O bloco dela só é horroroso. Galera, como sempre falaram, né? A melhor defesa é o ataque, pessoal. Eu acredito que ela seja uma boa arma. Show de bola! É, esse aqui deve ser o tesouro. O tesouro deve ser essa arma aqui, Katana. Bom, galera, então esse vídeo aqui vai ser um tutorial de como pegar essa arma aqui. A espada samurai. Tem mais alguma coisa aqui por cima, será? Vamos dar uma olhada. Olha, espero que não tenha morte aqui, hein? Vamos ver aqui. Não, beleza. Show de bola, hein? Vai ser uma nova... Vamos ver se dá pra colocar uma cloth nela. Será que dá? Teria como? Ah, ela tu não consegue fazer nenhum tipo de crafting com ela. Que pena. Mas legal, vamos dar uma explorada aqui na caverna pra ver se tem mais alguma coisa. Bacana. Opa, o que temos aqui? Opa, um monte de latinha aí sim. Agora sim, hein? Agora também, eu queria saber só por onde que eu entrei. Ah, eu entrei por aqui. Vamos entrar aqui por baixo. Vamos continuar por aqui. Vamos voltar por onde a gente veio. E a gente continua explorando, né? Pior dos casos, a gente vai morrer. E aí a gente vê. Então vamos continuar por aqui. Vamos voltar, vamos voltar. Beleza. Então, galera, olha. Não tem erro. Lá do avião, da frente dele, é só seguir reto. Vai matar uns amiguinhos. Acha ali a corda, desce. Caraca. Caraca. Vocês viram o que eu vi ali? Nossa senhora, eu vi um bicho bizonho. Eu vi um bicho bizonho ali. Vamos fazer o seguinte. Eu vi um bicho bizonho. Vamos fazer o seguinte. Vem aqui e... Vamos craftar mais um. Eu vi um bicho realmente bizonho. Qualquer coisa a gente vai... Caraca. Eu vou tocar um fogo nele. Que sinistro. Meu Deus. Caraca. E os bichos não vieram aqui, então tá bom, hein? Então eu vou vir aqui por cima. Vai lá. Olha, que eles não venham. Caraca, fica aí, meu amigo. Tu não me vem pra cá, rapaz. Se eu consigo acertar lá? Consigo. Toma. Ah, tu tá de sacanagem comigo. Tu tá de sacanagem. Não, não é possível isso. Não é possível. Calma, tu vai tomar uma na cara aqui. Aê, agora sim. É, estratégia. Que tu não guspa, né? Que tu não guspa, porque assim é sacanagem. O que eu tô fazendo não é sacanagem. O que eu tô fazendo é estratégia. O que eu tô fazendo é estratégia. Eu não tenho nem ideia do que tu tem aí, rapaz. Nossa, não tenho nem ideia do que tu seja. Vai que tu é a morte. É, então assim, ó, amiguinhos. Vocês vão queimar. É, vocês vão queimar. Lamento, ó. Vocês vão virar tudo churrasquinho. Já era, olha. Morre aí, ó. Vira frango assado com polenta. Isso, isso aí. Caraca, esse bicho não morre. É tipo Nemesis agora. Morre, cara. Pô, só morre, velho. Só morre, meu amigo. Tu tem que morrer. Não é possível que eu morra. Caraca, o bicho é imortal. Não, não é possível isso. Cara, não, eu vou descer lá. O bicho é muito forte, não é possível isso. Ah, eu vou descer e tu vai... Morre, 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 só morre. Vai morrer agora, vai morrer, rapaz. Caraca. Esses malucos não morrem. Bom, morreram, né? Mas tipo, sinistro. Mas foi sofrido esse cara morrer. Vou fazer o seguinte, vamos botar um cloth aqui. Vamos queimar esse cloth. Vamos ver quantos ossos que ele vai me dar. Não, precisa pegar fogo, né? Vamos dizer que... Será que ele não pega fogo? Ele é imune a fogo? Olha, eu acho que ele é imune a fogo, hein? Olha, descobri um bicho imune a fogo. Gênio, por isso que ele não morria. Ah, aí sim, é por isso, olha. Minha teoria é que ele é imune a fogo, pessoal, porque não é possível. Eu desci o cacete nesse bicho. Tá, um monte de roupa, beleza, as roupas são boas. O que, que tem aqui? Um monte de roupa. Caraca, tem um tiozinho morto aqui. Tá feia coisa contigo, hein, tio? Vou tentar ir embora daqui. Fica aí. Tá morto mesmo. Vambora daqui. Será que eu tô indo embora ou será que eu tô entrando, hein? Essa é a dúvida. Esta é a dúvida que não quero calar. É capaz de eu estar voltando. Vambora. Espero que eu esteja indo embora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos agachar. E aí, tô indo embora? Vamos lá. Opa, tô aqui numa água. O que, que temos por aqui? Temos caixas, computadores. O mais engraçado que é no meio da ilha, tô cheio de computador, né? Mas beleza, eu devo estar indo por um caminho certo. Opa, aqui tem uma porta. Que isso? Tá, quebra isso, vai. Tá bom. Vambora daqui. Ai, caraca. Vai embora daqui. Tá aí. Ok, luz do dia. Luz do dia. Luz do dia é bom. Beleza. Aí, sticks. Sticks é bom. Sticks é bom. Caixas. O que temos aqui? Pedras nas caixas. É, na verdade, só o que não é bom é que tá acabando o sol, né, pessoal? Opa, aqui tem mais um tiozinho morto. Tem um monte de tiozinho morto aqui, na verdade, né? Beleza, vamos ver onde é que tá a nossa casa. Nossa casa tá pra lá. E agora, galera, é correr muito pra nossa casa. Ó, aqui a gente é rápido agora, hein? Aí! Vamos lá e vamos matar os coelhinhos agora. Agora é matar coelhinho. Boa, peguei essa pele de coelho aqui que foi boa, hein? Vambora, vambora daqui. Chegamos aqui, será que temos alguma água aqui? Olha, zero de água, ainda não consegui utilizar muito os meus recursos. Pessoal, então aqui na verdade esse vídeo, o vídeo de hoje vai ficar meio que como um tutorial de como que se pega essa espada, né? Eu não sei se na verdade eu fiz da melhor maneira, mas eu descobri uma maneira bem fácil, que é descobrindo onde fica o avião. Eu acho que nessa altura do campeonato todo mundo já descobriu onde fica a parte da frente do avião. Vamos matar esse passarinho aqui, né, onde já fica o avião. Então é só seguir da ponta, da parte da frente dele, segue reto, encontra a corda, desce por ela e encontra o caminho, segue o vídeo, não tem erro. E realmente me parece uma espada muito boa, uma arma muito boa, é a melhor que eu tenho até o momento. Não sei se é a melhor do jogo, né, acredito que não, devem ter armas melhores, mas até o momento é a melhor que eu tenho, sem sombra de dúvida. Pessoal, se curte The Forest, segue aqui o canal, eu tô fazendo mais vídeos aqui de The Forest. Deixa o like, ajuda a saga. Deixa um comentário, olha, eu tô curtindo. Deixa algumas sugestões. Compartilha com algum amigo. Ajuda, apoia mesmo pra esse projeto. Não é todo mundo que gosta desse tipo de vídeo, que aí eu vou continuar trazendo aqui, sem sombra de dúvida. É um jogo que eu tenho me divertido demais e gostaria de fazer um projeto grande aqui no canal, junto com vocês. Certo, pessoal? A gente se vê num próximo vídeo. Valeu!